questão, né? Eu fiz questão de acabar o jogo e falar com o Andrei que se tivesse essa oportunidade da coletiva, eu faria questão de estar aqui. Né? Primeiramente, passei o meu erro, né? Que foi um erro meu. Por que isso? Lá dentro nós tomamos várias decisões, né? A gente faz muitas escolhas durante o jogo e eu acredito que ali foi uma escolha que deu errado, não é escolha errada, porque naquele momento muitos depois falaram, era só tirar para escanteio, todo escanteio é perigo de gol, né? Se eu tiro a bola para escanteio, eles cobram o escanteio e fazem um gol, iam falar que era para mim ter rolado e Edson estourado. Então o torcedor, ele vê a jogada, ele quer a jogada que dê certo, né? E a gente entende isso. Até porque vendo pelo vídeo depois, já revi várias vezes, é totalmente diferente, né? Eu vendo pelo vídeo, eu tinha total espaço para me estourar a bola para lateral, né? Mas durante o jogo eu estava correndo contra o meu gol e ao mesmo tempo tentando ter a percepção de que lado o atacante dele, no caso era o Guilherme Queiroz, estava apertando, de que lado ele sairia. Para mim sair pro lado contrário, e a hora que eu fiz o movimento para ir para a direita, rapidamente eu vi ele do meu lado esquerdo da minha visão. Então eu tirei para dentro, e minha opção ali naquele momento, eu não poderia estourar de esquerda porque eu estava mais virado para trás do que pro lado, e eu tomei a decisão errada de rolar uma bola ruim pro Edson, né? E acabou ocasionando o gol. Né? Então acho que isoladamente esse lance foi isso que aconteceu. No coletivo eu digo que a equipe já vem mostrando bons rendimentos, né? Desde quando eu cheguei, estou disposto a ouvir a quem quer que seja que fale ao contrário, que nós fomos em algum jogo dominado pelo adversário. Talvez o que mais nós tivemos um rendimento um pouco abaixo foi contra o 13, que eles tiveram chance claríssima, onde o Edson interviu muito bem, evitando a nossa derrota. Mas, no geral, os outros jogos, que jogo nós somos dominados pelo adversário? Nenhum. Confiança teve 5 minutos no final de pressão e acabou conseguindo o gol. A partida muito igual, sendo que nós jogamos fora de casa, né? Ainda tivemos, ao meu ver, o domínio da partida. Como não foi diferente contra o Santa Cruz? Que momento nós fomos pressionados pelo adversário e nos acuamos lá atrás? Nenhum. Infelizmente, esse erro aconteceu, um erro individual, meu, no final. Mas isso não põe tudo a perder do que a gente vem fazendo. Se é um time que não tem bons jogos, se é um time que não tem jogada, se é um time que não cria, se é um time acuado, a gente, né, para, repensa, ver o que precisa ser feito, porque aí não tem mais para onde correr, mas não é o caso, né? Sendo um pouco mais amplo na minha colocação, eu tenho 4 acessos e 3 títulos estaduais, então eu sei reconhecer quando um grupo é muito bom, e esse grupo é muito bom, só não pode começar a se perder, né? Isso eu digo em partes de quem está à frente do clube, né? Direção, presidência, de achar que está tudo errado, porque quem está no dia a dia vê que o trabalho é muito bem feito, que a doação é o máximo de cada um aqui, que não tem baderna, que não tem bagunça. Eu cheguei um pouco mais de um mês, não vi nada extra-campo, nenhum problema. E então, assim, eu acho que tem que ser valorizado isso. Né, eu fiz parte no começo do ano de um grupo que na quarta rodada era o último com 2 pontos no Campeonato Gaúcho, que é muito difícil. Tive uma sequência de 6 jogos sem derrota, vencendo 5, empatando 1, classificando em quarto, sendo que classificam 8. Então, por quê? Porque era visto que o trabalho estava sendo bem feito. Infelizmente, não vinha acontecendo os resultados, e é o que eu vejo que vem acontecendo aqui. Né? Bons jogos, bom rendimento. Porém, infelicidade ali, nós devemos ser cobrados por essa falta de atenção, por essa irresponsabilidade, no meu caso, ali no final do jogo. Sim, nós devemos ser cobrados. Mas um erro, desde tudo que eu passei na minha carreira para chegar até aqui, um erro não faz de mim, igual muitos falam, um vagabundo, né? É isso que a gente agora acaba sendo chamado em meia torcida. Não tem segredo a não ser trabalhar, continuar fazendo aquilo que a gente vem fazendo com mais atenção, né? Não faltou momento algum entrega, não faltou momento algum vontade,
Não faltou momento algum organização, porque o nosso time foi muito organizado. Chance, o adversário, todos os adversários vão ter em todos os jogos chance contra a gente, como nós vamos ter contra eles, né? Eles foram mais felizes, né, ali com o erro, mas uma hora, com o trabalho que a gente vem fazendo, as coisas vão mudar ao nosso favor, tenho certeza. Como eu disse, você reconhecer quando o grupo é bom, e esse grupo é muito bom, que não se percam, né? Quem está diretamente envolvido não se perca pelas coisas de fora, porque isso sim pode daqui a pouco começar a atrapalhar se não reconhecerem que o trabalho está sendo bem feito e que as coisas de fato vão mudar. E todo reforço que ele chega, ele é bem-vindo, né? Eu acho que todo mundo que vem, vem para ajudar, vem para somar. A competitividade dentro do grupo é muito saudável, eu vejo isso desde quando eu cheguei, né? Todo mundo quer jogar, né? Porém, eu vou jogar fazendo o meu melhor, né? O professor vendo isso e optando, é uma opção dele. O final, quem vai falar é ele. Basta nós, né, trabalharmos com respeito. Eu respeito muito, tanto o Ivan, que estava no momento, o Enes, que é um menino que é muito bom, menino da base. Como chegou o Bocão agora, eu vou continuar trabalhando e o professor vai escolher a melhor opção para jogar, né? Com respeito a todos, eu acho que aqui quem tem que ganhar é o ABC, né? Como eu disse, o individual ele vai aparecer lá no final, a hora que acesso, subiu, pô, legal, o Mike foi bem, o Maurício foi bem, aí os individuais vão aparecer. Como também lá no final, se as coisas não derem certo, ninguém vale nada, ninguém presta. Então o mais importante no momento é o coletivo, sempre vai ser o ABC. Aí lá no final a gente pontua quem foi um pouco melhor que o outro, não, mas os reforços são muito bem-vindos, são muito bem recebidos, como eu fui quando eu cheguei, eles também serão, com certeza. O Bocão já teve uma passagem por aqui, né? Já tem uma identidade com o clube, isso é importante também. Então acho que os reforços vêm para somar e é importante sim.